Deu umas escorregadas, mas deu pra manter o ritmo. Foi legal, foi legal, foi divertido. Foi legal. Dá pra tentar relembrar aí desde o início da pista como que é mais ou menos, contar pra galera que não conhece, questão dos obstáculos? Sim, no início já tem bem uma largada de pedal. Você manda uma rampa lá em cima, que é chamada de ladeira, né? Como se fosse uma mesa. Depois duas sequências de duplo, umas curvas off-camber. Mas é bem rápido, é bem, bem simples a pista, mas porém muito divertido. E foi a legal. Segunda parte aqui daqui pra baixo, como que é? Dá uma relatada pra galera aí. Bom, na hora que pega a mata lá em cima, na verdade na ponte pra baixo, é mais soltar mesmo. A bike faz o trabalho, só que embaixo tem uma parte de pedal, bem escorregadia, mas tranquila também. E deu pra curtir bastante? Demais, foi ótimo. E valeu.